Very few people recognize that the Amazon is more than just hot, muggy, lowland rainforest, that there are mountains all around the Amazon basin. In fact, the basin is formed by a ring of mountains on all sides. The mountains to the north of the Amazon, on the Venezuelan-Brazilian border, are a very special kind of mountain, usually referred to as tepuis. These are flat-topped, steep-sided mountains with heights ranging up to as much as 3,000 meters above sea level. These tabletop mountains, the tepuis of northern Amazonia, are interesting not just because they're high elevation places in a low elevation expanse, but because they have cold climates and very special vegetation associated with those cold climates at higher elevations. And with that vegetation comes a huge, diverse array of fauna and flora associated with this climatic change as you go up mountainsides. The Serra do Sol, which means Mountain of the Sun, is one such tepuy. Half of the mountain, in fact, is in Venezuela and half is in Brazil. The expedition to Serra do Sol is basically a scientific expedition to discover the biodiversity of this mountain. Very few people have had the privilege or opportunity to study these areas into a remote indigenous community. The indigenous people, the Ingaricó, live at the foot of these mountains, and they know this area better than anyone else in the world. Aqui dessa oficina estão participando alunos, professores e outros representantes da comunidade Caramambatã. A ideia é aproveitar uma expedição para fazer uma interação com a comunidade e também fazer uma comparação entre os nomes não indígenas e os nomes da língua Capon, que é a língua dos Ingaricó. E o objetivo disso é sistematizar e fazer um trabalho de longo prazo e gerar um produto. Então foi muito gratificante, a gente aprendeu bastante. É difícil falar a língua deles, né? Mas para fazer o guia que a gente vai fazer, o produto final, vai ser um guia de espécies que a gente coletou aqui.
Nesse guia vai ter essas informações de tamanho, de coloração e de tipos de ambiente que essas borboletas preferem ficar, resultando no produto final do guia geral das borboletas encontradas aqui, na linguagem do Zingaripó também. A expedição para a Serra do Sol traz uma nova dimensão para nossos estudos sobre a distribuição das aves na Amazônia. Acostumados a trabalhar em regiões isoladas do homem, desta vez nos encontramos investigando as aves em uma terra indígena, onde populações locais vivem há milhares de anos. O convívio com o Zingaripó nos mostrou o profundo conhecimento que esse povo possui sobre a biodiversidade da região. Entretanto, este conhecimento não parece incluir as regiões mais altas. Assim, alcançar o cume da Serra do Sol será uma novidade tanto para nós cientistas, como para eles, os Zingaripós. Sim, lá está o macaco da espécie Cebus, é o Cairara. Eu ligo a câmera, deixa na posição e está pronta. As terras indígenas na Amazônia são muito mal conhecidas do ponto de vista acadêmico sobre a diversidade que existe nessas áreas. Frequentemente é difícil amostrar terras indígenas porque ou a gente não tem permissão ou existe uma dificuldade de conseguir as permissões e tal. Aqui na Serra do Sol a gente está tendo a colaboração do povo Ingaricó, os Capão, e isso tem sido fundamental para a gente conhecer essa diversidade, né? E um outro aspecto interessante é que, na maioria das vezes, quando a gente amostra riachos e peixes pequenos, a gente não tem nomes vulgares para os peixes, porque a gente tem uma perspectiva muito utilitarista, né? Se a gente usa para alguma coisa, a gente dá um nome. Se não usa, se aplica um nome genérico. Por exemplo, piabas para os pequenos peixes de escamas que não têm nenhuma importância econômica direta. Os indígenas têm uma abordagem muito mais próxima da natureza e eles têm nomes próprios para cada espécie de peixe que ocorre aqui. Então, ao longo do nosso trabalho e em conversas com os Zingaripós, a gente pôde fazer essa relação entre o nome popular em português, nome científico e o nome indígena, mostrando que eles têm um conhecimento muito acurado sobre a biodiversidade local, sabem exatamente onde os peixes vivem, como vivem e como aproveitar esse recurso natural. Peixe aqui é uma fonte de proteína super importante para eles, muito apreciada, e mesmo sendo peixes pequenos, eles são consumidos regularmente e fazem uma parte importante da dieta do Zingaripó. No total nós temos 11 espécies de peixes até agora. Dessas 11, 6 ou 7 são novas para a ciência. Então, com certeza a gente vai retornar para Manaus, para o INPA, para as nossas instituições, com um material muito valioso, não só do ponto de vista de conhecimento da diversidade de espécies, mas porque a gente vai poder entender um pouco melhor
as conexões biológicas que existem entre as áreas montanhosas da Amazônia. Although the scientists found it extremely difficult to deal with so much humidity and nearly constant rain, it is exactly this humidity and high rainfall that makes the Amazon important to the entire world. Fantástico. Tem uns insetos que gostam desses fungos aí. Mariposas do dossel, muitas moscas pequenas, que são interessantíssimas. E a gente está descobrindo várias situações novas aqui no alto da serra. Biodiversidade fantástica. Os insetos aqui, eles estão num ambiente natural, preservado. E toda essa fauna precisa ser estudada, principalmente os insetos, que em muitas regiões do mundo eles estão sendo extintos sem nós termos conhecimento da existência desses grupos, que é um grupo extremamente importante na cadeia alimentar de outros grupos, na polinização e inclusive na sobrevivência dos seres humanos. Os insetos são extremamente importantes. A nossa missão aqui é coletar as várias espécies de insetos que ocorrem nesta região, que são desconhecidas, e fazer esse levantamento e depois, posteriormente, eles serem incorporados a uma coleção científica. Nós temos vários grupos de insetos, principalmente baratas, besouros, moscas, abelhas, e aqui é uma riqueza biológica muito alta. E a gente está fazendo esse levantamento para saber o que existe nessa região. Uma região estratégica e desconhecida com relação aos insetos e aracnídeos e outros grupos de invertebrados. Temos aqui desde besouros rinocerontes, né, gafanhotos que imitam folhas e musgos, baratas de tamanho porte avantajados. À noite coletamos mariposas. E a fauna aqui é fantástica, mas riquíssima. Aqui é um morfo retenon, um exemplar bastante raro em áreas que foram degradadas. E ela é um indicador de uma região saudável. E outros grupos de invertebrados, que são artrópodes, nós temos os escorpiões, que às vezes ocorrem até dentro do nosso alojamento. Esse aqui é uma espécie dessa região. Posteriormente vamos encontrar outras. E se tudo der certo, até algumas espécies novas. Então as borboletas, elas são muito importantes, pois elas têm grande associação com a floresta e com as plantas hospedeiras quando elas são lagartas. Nesse ambiente aqui da Serra do Sol, como tem uma variação altitudinal muito grande, a gente tem observado que a partir dos 1.400 metros de altitude, já começa a ter uma mudança drástica na composição de borboletas encontradas aqui. No primeiro acampamento, a gente encontrou muitas borboletas comuns de terras baixas da Amazônia, mas no 1400 a gente já observou que tem uma quebra, 1400, 1500, de composição de borboletas totalmente diferente do que é encontrado nas terras baixas. Thank you.
molhado, muita chuva. Mas é isso, né? Depois comemorar. Comemorar o sucesso da expedição. Vai dar tudo certo. Impressionante aqui a diversidade. Estamos aqui no acampamento 2 da expedição à Serra do Sol e aqui estamos hoje iniciando os trabalhos. Nós coletamos as folhas de todas as plantas que caíram na construção desse acampamento e nos próximos dias a gente vai fazer as incursões botânicas para achar mais flores e frutos. Hoje tem sido um dia bem empolgante porque é a primeira vez que a gente tem coletado aqui nessa serra, nessa altitude. Tem muita coisa que só ocorre nessas altitudes, coisas endêmicas. Essa planta aqui é da família das aráceas, dos antúrios. Nós coletamos aqui perto do acampamento. Não sabemos o que é. Assim como a maioria dessas plantas que estão aqui na mesa, dessa nossa área de trabalho. Essa planta aqui ela é uma epífita. Ela vive sobre outras plantas, geralmente sobre árvores. E isso daqui é a inflorescência dela, que agora se encontra em frutos. Cada pecinha dessa inflorescência aqui é um frutinho. A gente não sabe o que é, só quando chegar no INPA, em Manaus, onde nós trabalhamos, nós vamos poder identificar. Sindáctila Roraima, espécie endêmica aqui da altitude dos tepuis. Estamos com uma expectativa muito grande de conhecer a diversidade de anfíbios e répteis local. E já posso ver que é bem diferente das outras áreas da Amazônia. E quem sabe encontrar espécies novas. Assim, estudando, podemos saber o real status das espécies e preservá-las em seu ambiente natural. Todo esse conhecimento será passado não só para a comunidade científica, mas também para os indaricós, os verdadeiros guardiões da floresta e responsáveis por manter toda essa diversidade viva. Aqui, eu pude ver de perto quão importante é o papel dos indígenas na preservação das florestas. Fantástico! Thank you.
A importância de estar aqui é porque essa é uma das regiões menos exploradas botanicamente, pelo menos do lado brasileiro. Vê se aí os meus pelitos. Durante a expedição foi fundamental o conhecimento dos engaricóis, porque ele conseguiu levar a gente para lugares que são bons de peixe, e eles, cada espécie tem um nome específico, isso é importante. Então todo nome que eles dão para uma espécie é uma identidade taxonômica de fato. Então eles conseguem separar exatamente todas as espécies que tem aqui. Carvalho Júnior, sou biólogo do CENAP, é o Centro Nacional de Pesquisa e Conservação de Mamíferos Carnívoros do ICMBio. Me considero um privilegiado estar participando dessa expedição. Essa região ela tem uma mística em relação à exploração, em relação à Amazônia, tem as histórias do mundo perdido, o Monte Roraima, os platôs desconhecidos. Os povos indígenas que habitam essa região. Eu fui agraciado por participar dessa viagem. Eu tenho que ir para o Pugombã, Ulisse, Dino, Bernardo André. Eu sou Vitalino Leandro Luiz de Ingaricó. Eu sou daqui da terra, eu sou nascido, eu sou filho daqui. A minha avó, as minhas bisavós que moravam aqui nesta comunidade. Daí Manyamba, agora é de Manyamba Zembeiro, ali com a Najituni Nambe, na Kunorimatante Gebra Yeji, morava na Jiro Manyamba Inambe, Tamborocruzei. O ama matan sena go mambeng mo am matan sena go mambeng tin tunwan jer ko tin abrugon jer na ro kubu. Nós temos também lugar não é terra sagrada onde não ninguém pode pisar, eu não pode pisar, mesmo os povos indígenas não pode pisar, porque ali é local onde gente guarda os animais, é reservar e cuidar também isso nosso tento para nossa vida, para a nossa vida ficar melhor futuramente. Eu estou muito contente com os resultados da expedição. Os pesquisadores, nós estamos saindo da expedição com excelentes resultados. Isso inclui desde espécies novas, possíveis espécies novas para a ciência, e espécies que até então não eram conhecidas do território nacional.
Então, essa expedição deixa claro que o caminho para a conservação da biodiversidade inclui o envolvimento da população indígena local, do povo indígena em Caricó, e os recursos disponibilizados pelas instituições brasileiras, o Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade e os seus parceiros.